A Igreja Universal do Reino de Deus foi fundada em 9 de julho de 1977, no Rio de Janeiro, pelo bispo Edir Macedo. Ela está presente em mais de 100 países, sendo considerada a igreja mais popular em nações de língua portuguesa. Para comemorar a data, o vereador Cláudio Nascimento abriu a Câmara dos Vereadores em Aparecida de Goiânia para homenagear os grupos que formam a Igreja Universal em Goiás. Tivemos a ideia de homenagear os grupos, né? As pessoas que são voluntárias, não recebem salário, nada, mas dedicam suas vidas em favor dos sofridos, dos aflitos. Então, hoje é um dia muito especial em homenagear todos os grupos que fazem parte do trabalho evangelístico da igreja. Nesta terça-feira, a Igreja Universal do Reino de Deus completa 42 anos de existência com quase 10 milhões de membros em todo o mundo. Cerca de 20 grupos que são empenhados não apenas em levar a palavra de Deus, mas também em dar todo o apoio que a população merece, foram homenageados. A Simone é representante das mulheres que trabalharam muito nesses anos em prol da população através da Universal. Ela é coordenadora estadual da Escola Bíblica Infantil da Igreja, um projeto que evangeliza centenas de crianças todos os dias. A gente leva a palavra, a semente para as crianças, para que essa semente venha germinar dentro delas. Representando o bispo Misael Silva, responsável pela Universal em Goiás, o pastor Ricardo Quirino diz que a homenagem é merecida, já que todos fizeram muito para que a igreja chegasse onde está. É uma homenagem aos guerreiros, aos voluntários, aqueles que deram e ainda dão a sua vida em favor do outro. Então, cada membro da Igreja Universal, cada participante, cada voluntário, cada pessoa que direta ou indiretamente faz parte ou fez parte desta obra, hoje estará sendo homenageado aqui através desse evento na Câmara de Aparecida. Né? Outro grupo homenageado é o do Programa Social Universal nos Presídios, que já ajudou a ressocializar mais de 11 mil detentos no Brasil apenas no ano passado. O deputado estadual Jefferson Rodrigues diz que o trabalho dos grupos homenageados é muito importante para todo o Estado. Só o exemplo que a Igreja Universal desenvolve nos presídios, em acreditar naqueles que muitas vezes, pelas suas ações, foram rejeitados pela sociedade, é um exemplo vivo disso. Mostra a visão que a Igreja Universal tem em favor daqueles que ninguém mais acredita. O vice-prefeito de Aparecida de Goiânia também esteve presente. A Igreja Universal está esparramada por diversos países, aqui no Brasil, de maneira muito especial, em todas as cidades, muito bem representada. A recompensa é essa, né? Milhares de vidas sendo salvas, milhares de vidas indo para a igreja.